Peguei pro trabalhador, muito bonito a toa. E no arredor da ele estava melhor. E no arredor apareceu. Ai, eu não sei. E meu gosto pai vai ele. Hierro ein Funu Timor-Lorossai, em Tetum, significa o lugar onde nasce o sol. Timor-Leste é uma ilha pequenita, localizada entre o norte da Austrália e o sul da Indonésia. Banhada pelos oceanos Índico e Pacífico, esta faixa oriental de território da ilha de Timor tem 14.874 km², o equivalente ao estado de Sergipe, no Brasil, e faz fronteira com Timor-Oeste, território indonésio. Com clima equatorial, Timor tem as mais variadas paisagens, que vão das montanhas às praias cristalinas com seus corais. Uma beleza exuberante, que demonstra um enorme potencial turístico. Nesta pequena ilha, ou parte de ilha, vive o guerreiro povo Mulberry. Este povo sofreu um dos massacres mais cruéis da recente história do século XX. Teve praticamente um terço da sua população dizimada ao longo dos quase 25 anos de ocupação indonésia. Algo tão terrível, só mesmo comparável ao Holocausto nazista. Uma história de coragem e esperança, mas sobretudo, de morte e incerteza. O sonho de um futuro melhor, que venha para curar as marcas do passado, de um massacre. O massacre que o mundo
não viu. A população do país é hoje estimada entre 600 e 800 mil habitantes. Distribui-se em grandes centros como a capital Dili e Baucau, ou pequenas aldeias como Laleia, Mirtuto e Hermeira. Essa é a história de um povo que hoje não tem escolas, nem hospitais, nem polícia, nem cartórios, nem casas, nem cidadania, nem nada. São as marcas deixadas pela saída violenta do exército indonésio que queimou todo o país em setembro de 1999. As sequelas na economia são imensas. O desemprego é quase absoluto e a situação da população por todo o país é precária, principalmente na alimentação e saúde. O comércio é todo feito pelo povo em feiras livres, utilizando ainda a rupia indonésia como moeda de troca. Nada muito além de produtos alimentícios básicos e algum artesanato. Agricultura é o principal vetor econômico do país, sendo o café o produto mais cultivado. Outras atividades tradicionais, como a pesca e a criação de búfalos, também fazem parte do cotidiano timorense. No interior, ainda pode-se encontrar um pouco das construções tradicionais, o que resistiu à fúria indonésia. Lindas casas típicas, algumas de palafitas e seus significados históricos. Os timorenses têm a sua grande paixão, o galo. E também a sua mania, quase um esporte nacional, a briga de galos. Aqui em Timor, como de uma maneira geral nas ilhas vizinhas, há muitas etnias de forte tradição guerreira. Em Timor há mesmo tradição da caça às cabeças. Quer dizer, quando venciam os inimigos na guerra, cortavam-lhes a cabeça e guardavam as cabeças, colecionavam as cabeças dos inimigos como troféu. O povo de Timor deve ser o produto de um cruzamento de várias vagas migratórias que aqui passaram e para aqui naturalmente vieram através da Ásia. E, portanto, devem ter primeiro passado os antepassados dos aborígenes australianos, depois os antepassados dos papuas e depois, então, finalmente os austronésios. Eu digo então finalmente porque os austronésios é que é a base fundamental do povo timorense, que trouxeram o tipo físico predominante em Timor e que trouxeram a maior parte das línguas de Timor, como o tétum e o baikeno. E tanto o tétum como o baikeno são línguas austronésicas. Timor era constituído por uns 30 e tal reinos, ou 40. Os reinos mantiveram a sua autonomia até ao princípio deste século, portanto eram vassalos da coroa de Portugal, mas os reis eram autónomos, os portugueses não interferiam na administração interna do reino, estava só um governador em Dili, e portanto havia uma tradição de liberdade. Transformaram Timor numa espécie de favela, de bairro da lata, porque destruíram as aldeias tradicionais, por causa da guerrilha.
as casas eram de madeira, puxavam-lhe o fogo e elas ardiam, desapareciam. E depois, por razões militares, puxavam as populações para o longo das estradas e, portanto, a gente viaja ao longo das estradas e Timor tem um aspecto repelente. Quem conheceu Timor noutro tempo, aquela beleza das aldeias tradicionais, hoje é preciso ir assim para o interior e para ver aldeias tradicionais com aquela construção tradicional, porque as que havia foram substituídas por casas de zinco e de lata. Estrategicamente falando, Timor, um pedaço de ilha, metade de uma ilha pequenita, ser independente, causava receios na Indonésia. A Indonésia, em 65, sufocou a rebelião dentro da Indonésia. Portanto, 10 anos depois, aparece Timor, pequenito, tentar ser independente. Isto seria incendiar de novo os ânimos separatistas, né? Quem conquistou a Indonésia foi a Companhia Holandesa das Índias Orientais. Era uma companhia de comércio, só tinha fins de lucro e fins comerciais. Quem chegou primeiro a Timor foram os missionários, que não tinham fins comerciais, mas, por outro lado, tinham fins religiosos e culturais. O enraizamento da cultura portuguesa era muito maior do que da cultura holandesa na Indonésia. Em dia de festa, é com este garbo que eles desfilam empunhando com comovido orgulho as velhas bandeiras portuguesas que estiveram enterradas para que os japoneses as não levassem. A Indonésia é um império, não é um país. Mais de 300 línguas, não tem história unida. Só um império holandês que eles entregaram aos japoneses. A maioria dos povos da Indonésia, fora de Java, não gostam dos japoneses. Dizer que o povo não terá independência será mentira. Por causa da política de descolonização adotada por Portugal após o 25 de abril de 74 e com o progressivo abandono da ilha de Timor depois de mais de 400 anos de colonização, surgem em Timor-Leste os 5 primeiros partidos políticos. Em meio à pressão da Indonésia pela integração, os dois principais partidos pró-independência, UDT, União Democrática Timorense, e Fretilin, Frente Revolucionária de Timor-Leste Independente, entram em conflito, começando assim uma guerra civil. Após meses de conflito interno, a Fretilin e seu grupo guerrilheiro, as Falintil, assumem o poder e proclamam a independência da República Democrática de Timor-Leste. Portanto, no fundo, foi uma questão que se passou aqui em Dili entre os jovens partidários de um partido e de outro que disputavam o poder. Quer dizer, foi uma guerra que não teria gravidade. Seriam escaramuças aqui em Dili que não teria gravidade se a Indonésia não tivesse intervindo. Simplesmente não tiveram o bom senso para ver que estavam a abrir a porta para a invasão indonésia. Foi o argumento indonésio. Contudo, deve-se dizer que antes mesmo de aparecer uma conflituosidade entre partidos timorenses nacionalistas, a Indonésia já estava a violar a nossa soberania, enviando para aqui agentes, preparando já o caminho para isso. Olha, praticamente a nossa guerra é uma guerra mais política, não é? Porque, como se sabe, o nosso objetivo é realmente alcançar a nossa independência. Presença militar indonésia foi rejeitada por motivos estruturais e por motivos...